manhã deste domingo, a presidenta Dilma Rousseff recebeu no Palácio da Alvorada o ministro de Assuntos Exteriores e do Desenvolvimento Internacional da República Francesa, Laurent Fabius. O encontro, a reunião de trabalho, durou cerca de uma hora e um dos temas tratados foi a COP21, que é a 21ª Conferência das Nações Unidas sobre Mudanças do Clima. A ideia é que durante essa conferência, que vai começar no próximo dia 30 de novembro na capital francesa, em Paris, é que os países fechem um novo acordo para reduzir a emissão de gases do efeito estufa e, com isso, haja uma redução no aquecimento global. Bom, do Palácio da Alvorada, a comitiva francesa veio aqui para o Palácio do Itamaraty, onde participa, neste momento, de um almoço de trabalho oferecido pelo ministro das Relações Exteriores, Mauro Vieira, também ao lado da ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira. Daqui a pouco, às 14h, está prevista uma entrevista coletiva de todos eles para darem mais detalhes sobre esse encontro deste domingo.